ladies and gentlemen, after five rounds, we go to the judges' scorecards for a decision. All three judges score this contest 49-46 for the winner by unanimous decision and temos um novo para você, temos um novo campeão. Shane Strickland venceu com a decisão unânime o agora ex-campeão Israel Adesanya. Eu vou perguntar para você, o que levou a esta vitória ou a derrota do Adesanya? Por que o Strickland se tornou campeão, Fernando Keller? Vamos lá, Cezão. É difícil, a gente está digerindo ainda esse resultado, mas o que a gente pode analisar da luta é principalmente uma atuação defensiva perfeita por parte do Sean Strickland. Mais do que a questão ofensiva, claro que teve o knockdown no primeiro round, claro que teve controle ali, sempre sendo o senhor das ações, né? Sempre andando para frente. Mas o que fez o Sean Strickland ganhar o cinturão de fato foi a atuação defensiva dele. Primeiro, marcando todos os chutes baixos do Israel Adesanya. Todos, ou sei lá, 90% dos chutes baixos do Adesanya, que são uma arma muito eficiente sempre do agora ex-campeão, para minar a movimentação dos adversários e torná-los alvos fixos, o Sean Strickland, em todo chute baixo, ele marcava e defendia. E, cara, a defesa dele de golpe significativo sempre foi impressionante. É a maior taxa de defesa dos lutadores ativos no peso médio. A gente já tinha falado disso. Mas eu achei que talvez, como contra um adversário do nível do Adesanya, ele deixasse algumas brechas. Não deixou. Tudo que o Adesanya soltava, principalmente da cintura para cima, era defendido pelo Sean Strickland. A base muito fechada de boxe, todos os golpes defendidos com o braço, com a movimentação de cabeça, nada que o Adesanya tentava entrava na guarda do Sean Strickland. E o contrário, o Sean Strickland, principalmente com os jabs, que são sempre muito efetivos, foi minando o Adesanya e deixando a lataria do ex-campeão bem prejudicada no final da luta, e o Sean Strickland saiu novinho em folha. É uma zebra, pelo que se imaginava antes da luta, mas não dá para definir como uma zebra pelo que foi a luta, né, cara? O Sean Strickland lutou como campeão, o Israel Adesanya não lutou como campeão, mas muito por mérito do norte-americano. Claro que dá para falar que o Adesanya foi abaixo do que a gente esperava dele, mas ele teve um knockdown sofrido no primeiro round, que pode ter prejudicado o restante da luta. Isso é tudo mérito do Sean Strickland. Não dá para tirar um dedo de mérito do Sean Strickland nessa conquista de cinturão. Parecia absurdo antes da luta pensar na vitória do Strickland, mas conforme a luta foi se desenvolvendo, foi muito natural. Lutou melhor, lutou como campeão, e é, sim, o novo campeão peso médio do UFC. Pela distância, né? Pelo que foi essa luta, por tudo que fez o Strickland, né? A diferença é 49, teve o controle total, como você disse. Merece, de fato, uma revanche imediata? Você acha que isso vai acontecer em respeito a todo o histórico do Adesanya? Ou não? Teremos um novo desafio para o Strickland? O que você pensa em relação à sequência do médio? Bom, duas coisas diferentes. Eu acho que vai acontecer, pelo prestígio que o Israel Adesanya tem no UFC, pela história que ele tem no peso médio, eu acho que vai acontecer essa revanche imediata. Mas eu, Fernando Keller, acho que não deveria acontecer, pelo que foi a luta, cara. Uma coisa é se o Sean Strickland vencesse ali no primeiro round, no momento que ele deu o knockdown, se ele conseguisse o nocaute ali, eu acho que faria mais sentido dar a revanche imediata, porque muitos falariam que foi um golpe ali que entrou. Mas não, cara, foi uma luta dominada pelo Sean Strickland de cabo a rabo, do começo da luta até o final, com exceção ali do segundo round, onde ele não correu risco, mas eu acho que ele perdeu o round. Cara, foi uma atuação muito dominante que, para mim, não dá margem para revanche imediata. Eu acho que vão dar revanche imediata pela história e pelo prestígio que o Israel Adesanya tem na organização, mas eu, Fernando Keller, não daria revanche imediata pro Adesanya. Acho que teria que fazer pelo menos mais uma luta antes de enfrentar o cara que dominou ele por 5 rounds.